بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, ainda iremos continuar a falar sobre a situação dos ídolos. A divergência nos ídolos. Aqueles que começam a fazer ou que fazem ídolo um dia e os outros fazem no outro dia. Essa divergência está a criar problema no nosso país. E essa divergência, especialmente na cidade de Quelimane, distrito de Mucuba, Namakura e até Lixinga, alguns irmãos estão sendo acusados de pertencer ao grupo de Al-Shabaab. Alguns estão quase detidos ou serão detidos por fato de terem feito o Eid na terça-feira. Hoje iremos falar, primeiro, enquadrar isto no Islã. Como é que o Islã olha para essa situação quando acontece no meio dos muçulmanos? Segundo, iremos mandar uma mensagem para aquelas pessoas que estão envolvidas nessas acusações, que são promotores de acusar os seus irmãos muçulmanos pelo fato de terem feito o Eid na terça-feira e os irmãos deles foram detidos, estão presos e alguns ainda em contas com a autoridade. E por último, iremos mandar uma mensagem para o nosso governo. Primeiro, consta no livro de Imam Muslim, rahimahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu arda, em que ele narra o episódio de um grande companheiro do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, chamado de Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid, conhecido pela sua valentia. Khalid ibn Walid, conhecido como Saifullah, a espada de Allah, aquele que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam honrou a Khalid ibn Walid. Numa outra narração, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Ya Khalid, oh Khalid, laqad ra'aytuka al-aqla, oh Khalid, eu vi você antes de ser muçulmano um homem ajuizado. E hoje que abraçaste o Islã, eu tenho esperança que você irá trazer um benefício para o Islã. No dia que este mesmo Khalid ibn Walid, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para ele, no dia que ele abraçou o Islã, no dia que ele cometeu um erro, no dia que ele fez algo em nome do Islã, e que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam não havia lhe orientado, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam levantou as suas mãos para o samá e disse: Allahumma, oh Allah, inni abra'u ilayka, eu me distancio diante de ti, mimma sana'a Khalid, aquilo que Khalid ibn Walid fez. Allahumma, oh Allah, inni abra'u ilayka, eu me distancio diante de ti, mimma sana'a Khalid, aquilo que Khalid ibn Walid fez. Matou pessoas, tomou como cativos. Não foi isso que eu recomendei a ele. E nós aqui dissemos perante Allah: Allahumma, oh Allah, nós nos distanciamos de tudo o que está a acontecer. Todos aqueles que estão a fazer, acusar os seus irmãos na cidade de Quelimane, na cidade de Lixinga, estão a acusar os seus irmãos injustamente, falsamente, em nome do Islã. Oh Allah, nós nos distanciamos deles. Oh Allah, nós nos distanciamos deles. O Islã se distancia desses irmãos. Allah subhanahu wa ta'ala fala para nós muçulmanos, quando falou no Sagrado Al-Qur'an: شَرَعَ لَكُمْ مِنَ الدِّينِ مَا وَصَّى بِهِ نُوحًا وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ
وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه شرع لكم من الدين. الله instituiu para vocês muçulmanos a mesma religião ma wassayna bihi نوح, que Allah revelou ou instituiu para Nuh alayhi salam. والذي أوحينا إليك, é a mesma que nós revelamos para ti, ó Muhammad, é a mesma religião. وما وصينا به إبراهيم, é a mesma religião que nós revelamos para Ibrahim ou instituímos para Ibrahim. O Musa, instituímos para Musa alayhi salam. O Isa, instituímos para Isa alayhi salam. É a mesma religião que nós ensinamos a ti, Muhammad. É a mesma religião que nós revelamos para ti, Muhammad. E todos eles temos an aqimu ad-din, cumpram com essa religião. ولا تتفرقوا فيه, não criem divisionismos na religião. Povo de Kilimani, povo de Lixinga, esses que acusam os seus irmãos falsamente, saibam que vocês estão a cometer uma grande injustiça, estão a cometer uma grande falsidade dentro do Islã, em nome do Islã. E o Islã e os muçulmanos se distanciam, se repudiam tudo aquilo que vocês fazem. Irão repudiar enquanto vocês estiverem fazendo ou agindo falsamente em nome do Islã. Recomendamos a esses homens que estão envolvidos nas acusações falsas. Eu pergunto a vocês, irmãos da Zambésia de Lixinga, que já acusam os vossos irmãos falsamente, é assim como Allah vos instituiu para vocês resolverem as vossas divergências dentro do Islã? É assim, vocês estão a criar fitna dentro do Islã. Vocês estão a levantar instabilidade dentro do Islã. Vocês estão a criar tumulto dentro do Islã. Imagine que cada um de nós diga isso para o seu adversário, aquele que tem opinião diferente da dele. O governo, este fulano é Al-Shabaab. Sabe quem é Al-Shabaab? Al-Shabaab é um grupo terrorista. E esse grupo terrorista é um grupo que não faz parte do Islã. É um grupo que dissemina, tira vidas. É um grupo que o Islã refuta. É um grupo que todos os muçulmanos estão unânimes na sua sabedoria. São um grupo dos khawarijs, aqueles que se rebelam contra as suas autoridades, aqueles que se rebelam contra os seus irmãos, contra os seus líderes, aqueles que se rebelam contra aqueles que acham que o sangue do muçulmano é lícito ser derramado. E esses irmãos, por fazerem Eid na terça-feira, vocês acusam eles de Al-Shabaab? São vocês que acusam, que querem trazer essa ideologia para dentro do Islã, que toda divergência nós resolvemos acusando uns aos outros, tirando pessoas para os presídios, para as cadeias? São vocês que querem trazer esse assunto para dentro do Islã, essa instabilidade? São vocês? Quando vocês acusam os vossos irmãos perante as autoridades por eles terem feito Eid na terça-feira, vocês estão a acusar a quem? Vocês estão a acusar Imam Al-Layth ibn Sa'd? Imam Al-Bukhari, rahimahullah ta'ala, ele disse, escutar bem, vocês estão a acusar a quem? Imam Al-Bukhari, rahimahullah ta'ala, ele disse, haddassana Adam, haddassana Shu'ba ibn Hajjaj, haddassana Muhammad ibn Yazid, haddassana an Abi Hurayra, radiyallahu ta'ala, anhu arda, quem está a dizer, Imam Al-Bukhari, quando ele diz haddassana Adam, haddassana Shu'ba ibn Hajjaj, haddassana Muhammad ibn Yazid rahimahullah ta'ala an Abi Hurayra radiyallahu ta'ala anhu arda annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul sumu li ru'yatihi wa haftiru li ru'yatihi. Imam al-Bukhari, quando narrou o hadith da lua, ele disse haddassana Adam, depois haddassana que Shu'ba ibn Hajjaj. Shu'ba ibn Hajjaj é o narrador do hadith de sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. É Shu'ba ibn Hajjaj. É Muhammad ibn Yazid ou Muhammad ibn Ziyad que disse, que está na narração do hadith, eles é que narraram esse hadith e eles disseram, o Islã tem uma única lua.
E uma única lua, jejuar com os outros muçulmanos, serve. Você vai condenar de Shu'ba bin Hajjaj, um grande muhaddis. Você vai me dizer que Shu'ba bin Hajjaj era um al-Shabab? Você vai me dizer que Muhammad bin Yazid ou Muhammad bin Ziyad era um al-Shabab? Você vai me dizer que Lays bin Sa'd era um al-Shabab? Você vai me dizer que Sayyidina Abdullah bin Umar era al-Shabab? Aquele que diz, você me dizer que Sayyidina Imam Hafiz ibn Kathir, rahmahullahu ta'ala, quando disse no Sagrado Al-Qur'an, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَسُمُ, aquele que dentre vós visualizar, testemunhar a visualização da lua em qualquer lado do mundo, فَلْيَسُمُ, você vai me dizer que ele era al-Shabab? Você vai dizer que todos nós que fazemos lua única local somos al-Shabab? Você vai queixar de todos esses imamos que defenderam lua local são al-Shabab? E vou te dizer mais uma coisa. Meu querido e amado irmão, consta no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala. O livro de Imam Muslim disse, Haddassana Yahya ibn Yahya. Depois ele disse, Haddassana Yahya ibn Qutayba. Depois ele também disse, veja no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala. Ele mesmo também disse, Haddassana Ismaila. Esse Ismaila ibn Jafar é o narrador de hadith de Quraiba. Quraiba, maula de que al-Fadl. Hadith que fala que Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala, instituiu ou pôs no seu capítulo que fala da visualização local. Agora vocês vão entender. Capítulo que fala da visualização local. Vocês já leram sobre esse capítulo? Já ouviram o que, que falam os álimos? Se fosse obrigatório a visualização local, por que, que vocês seguem lua da África do Sul? Se é obrigatório, então ninguém ia seguir outra lua. Se fosse obrigatório a visualização da lua local, a pessoa que está em Cabo Delgado, se seguir lua que está em de Tanzânia, vocês vão considerar ele da Al-Shabab? Vocês vão considerar os muçulmanos de Al-Shabab? Vamos perguntar uma coisa. Imam Muslim, rahmahullah ta'ala, quando disse Ismaila bin Jafar, rahmahullah, ele disse, An Quraiba, fala hadith de Quraiba, quando ele disse, eu fui para a Síria, e na Síria, quando cheguei lá, Sayyidina Muawiyah ibn Abi Sufyan, rahmahullah ta'ala, Sayyidina Muawiyah ibn Abi Sufyan, radiyallahu ta'ala, anhu wa arda, Khalifa, Amirul Mu'minin, era califa, de onde? Era califa da Síria. E Quraiba estava na Síria, meu querido e amado irmão. Quraiba estava na Síria. E lá na Síria, quando ele chegou, Muawiyah, radiyallahu ta'ala, anhu wa arda, e os outros, e ele visualizaram a lua na noite da sexta-feira. Em Medina, a lua foi visualizada no sábado. Nunca aconteceu isso no tempo de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah não trouxe lua local. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eu e seus companheiros, estamos a falar deles agora. Nesses companheiros de Rasulullah, quando Sayyidina Quraiba voltou para Medina e contou a situação da lua da Síria, que eles visualizaram a lua na sexta-feira, e Sayyidina Abdullah ibn Abbas disse, a lua em Medina foi visualizada no sábado. E Sayyidina Quraiba perguntou a ele, por acaso não lhe é suficiente você ouvir o testemunho de Sayyidina Muawiyah e aquelas pessoas que visualizaram e jejuaram com Sayyidina Muawiyah? Ele disse, não, para nós, até que vejamos a lua, até que visualizamos, porque é dessa forma que o mensageiro de Allah nos disse, nos ensinou. É o hadith que eu narrei antes, que está no livro de Imam Bukhari Muslim, rahmahullahu ta'ala. O mesmo hadith foi narrado por outros narradores de hadith. Sayyidina Imam al-Bukhari diz, Haddassana Adam. Haddassana Adam. Depois disse o quê? Haddassana Shu'ba bin Hajjaj. Depois disse o quê? Haddassana Muhammad bin Ziyad. Que o quê? Que segundo Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arla, escutou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizer, Sumu li ru'yatihi. Jejuem quando a lua for visualizada e quebrem o vosso jejum quando a lua for visualizada. Wa in ghumiya alaykum, se caso o céu estiver nublado por causa do quê? Ou por nuvens, ou por uma tempestade, ou por alguma outra situação. Faqmilu thalathin,
فَقْمِلُ الْعِدَّةَ سَلَاسِينَ. Hadith foi narrado também por Sayyidina Abdullah ibn Umar. Hadith foi narrado também com Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda. Imam Abu Huraira radiyallahu ta'ala diz: فَقْمِلُ الْعِدَّةَ سَلَاسِينَ. Então contem os dias, claro. Por que que ele disse, Sayyidina Abdullah ibn Abbas disse: بِذَلِكَ أَمَرَنَا رَسُولُ اللَّهِ. É dessa forma que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, nos ensinou. Quando não vêssemos e não tivéssemos informação, então que fôssemos a fazer o jejum, que tivéssemos a fazer, terminar a contagem 30 dias. Ok, vamos até aí. Como disse, encontra-se no livro de Imam Muslim, capítulo que fala sobre Likulli Baladin Ru'yata, cada país com a sua visualização local. Vieram outros alunos, outros estudiosos de hadith, outros interpretadores de hadith, que vocês vão chamar eles de Al-Shabab também. A partir de agora, chamem que Imam Ibn Qudama, rahimahullah ta'ala, é Al-Shabab também. Por quê? Porque para vocês, aquele que acha que uma única lua serve para todos é Al-Shabab. Então, Imam Ibn Qudama também é Al-Shabab. Imam Ibn Qudama, no seu Mughni, ele disse, quando começa a explicar o hadith de Quraiba, e ele pergunta, o hadith que fala do beduíno, que foi dizer ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, é narrado por quê? É narrado por Ibn Abbas. É narrado por Ibn Abbas. E Imam Ibn Qudama diz, para Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu arda, observa a situação, explica para nós. Hadith que o beduíno foi ter com o mensageiro de Allah e disse, ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, eu visualizei a lua. Era um beduíno, não era local, não vivia em Medina. O profeta chamou ele do quê? Al-Shabab também. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, jejuem, comecem o jejum, porque a lua foi visualizada por um beduíno que não vivia em Medina. Então, como é que Imam Muslim põe lua local enquanto um beduíno veio trazer uma lua para o mensageiro de Allah em Medina que não havia se visualizado? Já começou? Já percebeu? O profeta nunca ensinou lua local. Nunca. Por quê? O Islã era universalista. O Islã veio para todos. O profeta, quando falava, não falava para local. Como te disse, o local não tem enquadramento no Islã. Porque nós, se decidirmos, seguimos lua da África do Sul, se decidirmos, seguimos lua da Tanzânia, se decidirmos, seguimos lua de Malawi, se decidirmos, seguimos lua de qualquer canto do país. Lua local não tem pernas para andar no Islã. Não tem lugar. Então vocês vão chamar todos os muçulmanos que falaram da lua, uma única lua, vocês vão chamar de Al-Shabab? Façam tauba, façam istighfar, não inventem falsidades para aquelas pessoas que acham que o certo é isto e vocês andam a inventar mentiras para eles, prejudicar as famílias. O Islã está contra isso. Imam, um outro imã, ele nos disse uma coisa muito importante. O imam que hoje estou a falar chama-se Al-Mardawi, rahmahullahu ta'ala. Ele disse, Muawiyah ibn Abi Sufyan era khalifa. Para todos os muçulmanos, khalifado de Muawiyah foi de 20 anos. A visualização de Muawiyah, será que Sayyidina Abdullah ibn Abbas rejeitou a autoridade de Muawiyah? Rejeitou aquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam falou? Será que Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu arda, se Muawiyah lhe dissesse jejue em Medina, Abdullah ibn Abbas ia negar? Você está a dizer que Síria e Medina é noite e dia, diferença? É isso? Abdullah ibn Abbas disse, بِذَلِكَ أَمَرَنَا رَسُولُ اللَّهِ. Dessa forma nos ordenou o mensageiro de Allah contarmos os dias até 30, porque não temos nenhuma informação. Não tivemos nenhuma. Claro, você não tem informação. E isso nunca mais aconteceu. E vocês todos os anos estão a fazer o mesmo problema, mesmo problema.
e estão a acusar os outros muçulmanos falsamente. Estão a acusar os outros muçulmanos falsamente. E nesse preciso momento, pedirmos às nossas autoridades que este assunto dessa situação que está a acontecer em Chimoio, Lixinga, está a acontecer em Mucuba, está a acontecer na zona da Zambésia, as nossas autoridades que não se deixem levar por essas pessoas que em nome do Islã querem prejudicar o Islã, porque isso eles vão criar intriga, eles vão criar distúrbio, vão criar instabilidade para o nosso país e para todos os muçulmanos. E nós, muçulmanos, nos distanciamos desses irmãos. Dizemos nossas autoridades, seja em Quelimane, seja em Lixinga, que sejam vigiantes sobre esse tipo de situações e chamem as autoridades religiosas e sempre para resolver essas situações, porque o assunto é interno dentro do Islã. Todos os muçulmanos em todo o mundo fizemos Eid na terça-feira, fizemos Eid na quarta-feira. Então não são aqueles que fizeram na terça-feira aqui na cidade do Maputo, Al-Shabaab, não são aqueles que fizeram na terça-feira em Nhambane, Al-Shabaab, não são aqueles que fizeram em Gaza, Al-Shabaab, não são aqueles que fizeram na Beira, Al-Shabaab, não são aqueles que fizeram em Nampula, Al-Shabaab. O assunto é interno. Não levem esse assunto para criar tumulto. E aconselho a vocês a fazerem tauba, istighfar, porque acusaram pessoas falsamente. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.